documento deve ter umas 70 páginas que vai dizer lá tudo o que deve ser estudado aqui na região para saber se essa barragem é viável ou não. O pacto ambiental vai causar na nossa região. Saber se o pacto vai ser muito grande, ou vai ser considerável, vai ser, enfim. Sim, sim. Vai ter formas de não causar impacto algum, vai ser zero. Melhorar a estrutura do município, o construtor de várias coisas. Escola, universidade, não sei o quê. Onde é que vai entrar isso aí? Escreveu esse documento que eles chamam de TR, um documento que deve ter umas 70, 80 páginas. Nesse documento vai estar escrito tudo que deve ser estudado para saber se essa barragem é viável ou não. É o IBAMA que concede o que eles chamam de licença prévia. Se depois das audiências públicas o IBAMA entender que está tudo correto, que os estudos foram feitos de forma correta, dos projetos e programas de indenização das famílias, de compensação dos municípios, são bons, o IBAMA concede a primeira licença. Que a licença não é só o melhor preço pela madeira. Eles avaliam e pontuam aquilo bem que é os projetos sociais, ambientais, o que a empresa está oferecendo de melhor para a população, em termos de saúde, programa de infraestrutura, né? Reconstrução de vicinais, pontes, escolas. Isso aí, por acaso, esse leilão vai ter esse ponto também ou só é o menor preço de tarifa? Mas em compensação eles vão ganhar casa boa, né? É, casa boa. Ele já falou, tudo novo. Mas em compensação a roça que ele tinha lá ele não vai ter mais, né? O peixe que ele pegava, ele não vai pegar mais. Tem essas coisas aí, né? Que as pessoas não pensam. Dá só a casa pro cara e não tem de onde ele viver. É complicado. É, porque o beiradeiro a gente tem como viver. É, uma espécie só. Cada um tem sua roça, tem sua coisa aqui. Mas depois disso aí, infelizmente, ninguém vai ter, né? Eu moro aqui há 60 anos. Esse rio muito lindo, muito bonito, e o homem vem só para destruir. A energia é uma coisa boa, só que nós vamos entender que o rio tem que correr. E é no normal dele. Sim, nós também precisamos de energia. Mas vamos tampar um rio e deixar um ou dois abertos para a água escorrer. Chega lá de baixo, seca. Aquelas alves que tem, morre. Se aqui tem 10 serrarias, tem um que é tão legalizado, aquele pode destruir. Agora que tem 3 serrarias com meio ilegal, ele não pode trabalhar. Então quer dizer que a gente paga para destruir? Se for para preservar, vamos preservar. Sobre a reunião que a gente teve aqui hoje na comunidade, é interessante a população, provavelmente a ribeirinha, que vai ser a mais atingida, a estar sabendo o que está acontecendo, o que está sendo feito, o que vai ser feito, né? Porque eles estando informados, fica tudo mais fácil para a gente saber o que pode fazer daqui para frente. Porque sem informações fica difícil, né? Vem fofoca de um lado, conversinha do outro e acaba ninguém sabendo de nada, né? Mas esse tipo de reunião é muito proveitosa, a gente espera que não seja só a primeira, tem que ter várias, né? Até o começo das obras, do término, acho que tem que ser assim. Eu acredito que dando essas informações para as comunidades, principalmente a ribeirinha, as coisas serão mais fáceis. Vocês estão entendendo que não existe uma ordem
para tirar a máquina e para tirar o goiano daqui, hoje eu não entendo. Tem essa ordem. Eu estou entendendo. Não veio lá das empresas para ele sair daqui. A ordem que chegou até agora foi: para de trabalhar. É isso que a população precisa ir lá no dia de reunião? No Bajanete? Esclarecer, gente. Não precisa tocar fogo na casa de ninguém, não precisa brigar com ninguém. Mas precisa aí ter essa força de ir lá brigar com palavras também.